você entra aqui para Porto Alegre no Oberfest durante os lançamentos, não é? Do inverno 2002, Cássio Gabus vem, tudo bem, Cássio? Tudo bem, tudo certo. Pergunta clássica, moda, você está super despojado hoje, esse é o Cássio do dia a dia? Não, estou tranquilo, estou à vontade, é o que eu ando no meu dia a dia, sem problemas, procuro ser sempre mais discreto, mas eu não penso muito nisso, eu penso em me sentir bem, então eu não me preocupo muito em envolver, admiro muito. Mas o primeiro passo que eu dou é me sentir bem quando eu visto alguma coisa. E o mais neutro possível. O que o Cássio faz nas horas de lazer? É timidez. Nas horas de lazer? Ah, muita coisa. Esporte? Se tem. Tem esporte? Tem esporte. Eu estou aprendendo squash, eu corro um pouco, dou uma corridinha. Pouco não, mas 3 vezes por semana. Quer dizer, eu procuro praticar esporte na minha vida. Isso faz parte de muitos anos para cá da minha vida. E um jogo que é legal, que eu comecei há pouco tempo, que é o squash, que é gostoso. Quer dizer, que eu estou aprendendo, não dá para competir ainda, mas é gostoso. Mas você está nessa estrada profissional já faz um tempo. Neste meio tempo, qual foi o personagem que tu acha que o público mais criou um carisma contigo? Essa pergunta é sempre difícil, né? A gente costuma dizer, graças a Deus, pelas oportunidades que a gente teve, que a gente tem. Vamos. É mais os últimos, quer dizer, o último, e agora seria esse, né? Mas o último que foi o Selmo de Windsor, que era relacionado com moda, um estilista no Anjo Caiu do Céu, que foi muito divertido e muito bacana de fazer. Então eu sempre conto como o último, que vai ser trocado agora. E esse de Desejo de Mulher, como é que é o teu personagem? É um perfil bem diferente, oposto do que foi feito. Uma coisa mais densa, bem séria, uma outra postura. É um trabalho diferente, né? O tom da novela é completamente diferente da última que eu participei. E é muito interessante. Qual é o nome do personagem, cara? Renato Moreno. Estou muito feliz em participar, muito feliz em participar com esse elenco. É um texto muito bacana, uma direção de um pessoal também extraordinário. E a gente tem, eu tenho certeza que vai fazer muito sucesso essa novela. Obrigado, Cássio. Obrigado a vocês, tudo de bom.